Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio de GTA V Vida do Crime. Galera, é o seguinte, deixa o likezão, beleza? Vamos bater aqui, mano, 20 mil likes, velho. Eu peço a vocês para que deixem o joinha pra gente bater 20 mil likes, beleza? Então é isso aí, mano, vamos bater essa meta aí. E se inscreva aqui, mano, se inscreva aqui pra gente chegar aos 2 milhões de inscritos, mano. Que falta pouco, mano. Então se você não é inscrito, se inscreva aí, beleza? O botãozinho tiver vermelho já sabe, né? Clique em se inscrever aí, mano. E é o seguinte, o canal da galera que vai participar vai estar na descrição. Passem lá, mano, e se inscreva também pra dar aquela fortalecida pra eles, beleza? Conto com todos vocês aí, mano. Tamo junto, é nóis, simbora pro vídeo. Ai, nossa, velho. É doidona aí, ó. Ó situations, ó situations, mano. Caraca, deixa eu pegar minha peça aqui. Falei que eu ia conseguir, mano. Falei que eu ia conseguir, o doidão lá do... A do mercadinho nem sabe, se souber vai ficar bolado, mano. Passou a noite aí, ó. Passou a noite aí, a mulher aí, doidão. Mas é nóis, caraca, doidão. Os caras só na correria, passando pra lá e pra cá. Ixi, tem uma ambulância ali, parceiro. O que que aconteceu, será? Ah, não quero nem saber, mano. Só que eu tô preocupado com essa mulher aqui, mano. Essa mulher até agora não acordou, tá ligado? Essa mulher aqui tá... Tipo, ontem falou que ama, falou te amo, te amo. Falei, ixi, meu irmão, tá tirando, hein? Essa mulher tá tirando, falando que ama. Primeira noite junto, falando que ama. Já fiquei logo em choque, tá ligado? Depois que ela acordar, acho que ela ganha. Porque ela só não pode querer morar aqui, né, viado? Porque isso aí não é comigo não, velho. Isso aí não é comigo não, tá ligado? Mas ela é gostosa, hey, mano. Tô me chamando aqui, velho. Qual foi? E hey, aí, bro? Beleza? Beleza, desce aí, viado. Pode crer, tô indo aí, tô indo aí. É, doidona. Se eu pego de novo, você vai ver o que eu faço contigo, mano. Hoje eu vou mandar uma mensaginha, vou chamar no Whats, tá ligado? Se pá, dorme aí de novo, mano. Tô fazendo nada, tô sozinho. Qual é, doidão? Cara, maluco, deixa eu falar. Dá o papo. Vou sair, mas o cara quer dar o papo pra você ali embaixo, ali. Quem quer dar papo pra mim, mano? Os caras ali querem falar contigo ali, menor. Pode crer, mano, pode crer. Vai, vamos montar aqui na moto. Vai também? Vai também? Eu vou. Montei. É onde? Lá na base? Lá na base? É, lá no outro abandonado lá. Pode crer, mano, pode crer. Mas você não sabe nem me adiantar não, viado? Qual é a situação aí que os caras estão querendo? Não sei porque a situação, tá entendendo, parceiro? Meu, é estranho isso aí, mano. Na moral, não fiz nada, mano. Fiz nada, os caras estão querendo. É pra onde? É pra lá, mano? Pra cá, né? Vira aí a direita, é isso aí mesmo. Caralho, você é mó dislexo, né, mano? Aí, ó, segura aí, ó. Você é mó dislexo, né, viado? Que cheiro é esse? Tá usando o Chuanchu? Tô usando o Chuanchu, mano. Foi a novinha lá em casa ontem, eu fiquei em choque, tá ligado? Já chamei logo no probleminha. Tá lá em casa até agora, mano. Você não vai acreditar quem é, viado. Quem? Filha do doidão do mercadinho ali. Doido, se ele descobrir, ele vai pegar a espingarda, meu irmão. Ele vai ficar só o veneno. Ele ficou só o veneno esses dias porque eu falei que ela era boa. Tá ligado? Não, dá nada não, viado. Dá nada não. Os caras acharem ruim, você já sabe, né? Aí, mano. Negócio seguindo. Vai subindo lá que eu só vou... Só vou dar uma meditada aqui, tá ligado? Só vou dar uma esparecida aqui. Daqui a pouquinho eu subo lá, mano. Demorou. Caralho, mano. O que esses caras querem, viado? Que esses caras querem, doido? Eu tô encabulado agora que esse cara me chamou aqui, mano. Tô sem saber o que fazer, né, meu irmão? Tô sem saber o que que eu faço. O cara fala que é pra eu vir aqui, mano. Que os caras querem resolver um problema comigo. Aí agora do nada... Eu, hein, velho? Vou subir lá, né, mano? Vou subir lá. Tomara que não seja nada demais, mano. Tomara que esses caras... Tá ligado? Não faça nenhuma covardia aí, mano. Caraca, velho. Eita, olha os caras ali, mano. Opa! Aí você viu aquelas telas do jogo? É, menor. E aí, Cascão, beleza, mano? Quem que você chamou? Que, mano?
Como é que quem que você me chamou aí? Cascão. Cascão, foi, né, você não é o Cascão, você não é o Cascão não, mano? Mano, é Cascão, eu tô chapando. Ué, aquele dia eu vim buscar a arma aqui, que mano. Não, doido. Poxa. Doido. Cascão não bota as caras assim não, meu parceiro. Pô, jurava tá que você era o Cascão, mano, jurava que você era o Cascão. É, rapaz, quem me dera, viu, quem me dera. Mas até, ó, Cascão não bota as caras assim não, tá ligado? Bota aqui todo mundo é Cascão, aqui todo mundo aqui na contenção, aqui todo mundo é Cascão, tá ligado? Tô ligado, mas, mano. Mas é, passar a visão aqui. Ó, menorzinho foi lá com tu lá fazer os esquemas esses dias aí. Falou aí que você deu umas vaciladas aí, mano. Quê? Ele falou isso, velho? Falou, mano, falou. O que foi fazer o corre comigo lá na lojinha, você fala, né? Exatamente. Tá fazendo... Caraca, ela passou aí, pagou o X9 aí pra tu aí, né? Puta, moleque foi. É? É, mano, ó. Cascão não vai perdoar isso aí não, tá ligado? Tá doido? Ele vai fazer o quê? Vai me matar então? Não. Calma, relaxa, pega aí, relaxa. Seguinte, você falou que ele não vai perdoar, viado. Eu já tranquei logo, mano. Eu tava quieta já. Ele não gosta de vacilação não, tá ligado? Bota o fé, mas eu pedi pro cara não falar, mano. Sabe o que o menor falou? Falou que você tava querendo ajudar o cara do posto da lojinha, que porra é essa? Pô, o cara tomou um tiro lá, mano, o cara é trabalhador, tá ligado? Fui só querer lá ajudar ele. Foi preso lá no bagulho por causa disso, doido. Você tá ficando doido? Ah, velho, na moral, é porque eu não levo muito jeito pra isso não, viado. Não levo muito jeito pra isso não, essa parada aí é nova pra mim, tá ligado? Você vai ter que aprender então, meu parceiro, aqui você vai ter mais uma chance só. Se vacilar, vai pra vala, tá ligado? O Castão já deixou avisado. Ele falou que eu não posso vacilar mais, mano? Se eu vacilar, eu vou pra vala? Vai pra vala, tem perdão aqui não. Caralho, viado, onde eu fui me meter, doidão? Porra, na moral, velho, aquele cara lá é mó vacilão também, velho. Na moral, pedi pra ele não falar nada, mano. Atividade, doido. Atividade. Isso aqui é atividade, doidão. Aqui não tem dessa de não falar, não. Você acha que vai ficar passando a mão na cabeça de todo mundo aqui? Porra, velho, mó vacilo isso aí, mano. Mó vacilo. Mas beleza, velho, beleza então. É o seguinte, ó. Seguinte agora. Vai, volta lá pra favela, entendeu? Fica lá na contenção, o Cascão tá com os problemas aí, com os caras aí, tá ligado? Agora tem que ficar com quatro olhos aí na contenção. Atividade mesmo. Tá em guerra? Na favela. Tá em guerra aí, viado. Então você fica esperto lá na favela, lá na contenção, hein? Caralho, que merda, mano. Agora, o cara tá em guerra, então a gente pode ser atacado ali a qualquer momento, né, velho? Qualquer momento, o pau pode quebrar lá, tá ligado? Qualquer um você pode levar o tiro na lata. Do nada você pode levar um pipoco nos ouvidos aí. É isso, tá ligado? Caralho, que merda, mano. Não, bota o fé, bota o fé. Eu vou ficar lá na minha contenção lá então, mano. Pode pegar o fuzil lá? Pode pegar. Porque pegar já que tá em guerra, mano, eu vou. Tá ligado, né, mano? Vou ficar na contenção lá com fuzil, viado. Tô ligado, pode pegar suave lá, não tem problema não. Mas fica atividade mesmo, hein? Pode crer, mano. Valeu, hein? Demorou. Caralho, mano, os caras são mó sinistros, né? O cara falou que não ia. Caraca, cheio de sangue aqui, mano. Que isso, velho? Que lugar é esse, meu brother? Olha isso aí. O cara falou que não ia falar nada, mano. Na moral, o cara falou que não ia falar nada, mano. Chegou lá, mano, abriu o bico pro Cascão. Agora eu não tenho mais chance, não. Se eu vacilar de novo, já era, velho. O Cascão vai me passar. E agora com essa parada que eles estão em guerra aí, mano. Eita, mano, os caras estão quebrando alguém ali em cima ali. Fizeram alguém de refém, será, mano? Os caras estão picando o pau em alguém ali em cima ali, mano. Pô, não posso vacilar, mano. Essa parada é mó sinistra, viado. Mó sinistra. Agora eu não posso vacilar, mano. Agora eu tenho que ser profissional. Uma parada que eu não sou, tá ligado? Aí, mano, na moral, quer saber? Acho que eu já sei o que eu vou fazer, mano. Olha o doidão aí, só fumando o back dele, ó. Acho que eu já sei o que eu vou fazer, viado. Vou pedir pra falar com o Cascão, né? Já que eu não... Eita, mano, qual foi, doidão, hein? Já que eu não posso falar com o Cascão vive sumido. Já sei o que eu vou fazer, viado. Eu tenho... Tipo, eu tava terminando a faculdade, mano. Eu sou inteligente, tá ligado? Esses caras aí, nenhum deles tem estudo, mano. Eu acho que eu vou dar o papo pro Cascão, mano. Vou falar bem assim, qual é, Cascão? Eu sou inteligente, mano. Deixa eu fazer a contabilidade aí, mano, das paradas. Vai ser um cargo melhor, mano. Talvez eu não precise nem ficar muito tempo aí na contenção. Nem me arriscando muito não, tá ligado? A inteligência que faz a parada, tá ligado? Sou um cara, tá ligado? De ensino superior, meu irmão. Eu vou ficar na contenção. Vou dar o papo pro Cascão, mano. Vou dar o papo pro Cascão pra ver de qual é, mano. Vai saber, né? Vai que ele aceita. Aí é GG, mano. Buzinei pro carinha ali do mercadinho. Ele nem sabe que eu dei uns pega na filha dele, mano. Se ele souber, ele vai ficar só o veneno, mano. Puxando o grau aqui, mano, ó. Toma, caraca, doidão. Essa favela aqui tá cada vez
Mais doido, deixa eu subir aqui, mano, que aqui é meu local de contenção, viado, ó. Aqui é meu local de contenção, cadê, mano? Cadê a paradinha por onde eu subo aqui, mano? Eu subo por aqui, ó. Ai, ai, caramba. Falando nisso, tem que pegar a K, mano. A K fica aqui no matinho aqui, mano, ó. Eita, caramba, calma aí, pô. Deixa eu subir aqui, mano, ó. A K fica bem aqui assim, mano, ó. Deixa eu vir aqui. Caraca, velho, na moral, já tô aqui tem um tempão, viado. Essa vida de vapor é foda, mano. Ganha dinheiro, tá ligado? Mas é foda, mano, na moral. Cara, eu tô encabulado com aquela parada ali, mano. Aquele carro preto ali tá ali das antigas já, mano. Na moral, viado. Tá ali das antigas já, mano. Tô encabulado com esse carro aí, mano. E ainda mais que os menor lá falou que a gente tá em guerra, mano. Aí vem, fica um carro parado preto ali. Toda hora eu tô mirando, tá ligado? Toda hora eu tô mirando pra olhar quem é, mano. Se tentar... E tem um cara lá dentro, mano. Tá na mira aqui. Se tentar a sorte, eu vou pregar a bala nesse carro aí, mano. Não vou deixar barato não, parceiro. Tá doido? Tô na contenção. Vou vacilar não. Qual foi? Qual foi? Tá ficando louco? Sobe aí, mano. Sobe aí, que eu tenho que te contar uma parada aí. Sobe aí. Caralho, viado. Na moral, a favela tá morta. Qual é, doidão? Na moral, eu tô encabulado, viado, com aquele carro lá, mano. Vou pregar bala naquele carro lá, vou matar aquele cara lá, tá, viado. É o Cascão, doido. Qual foi? É o carro do Cascão, pô. Olha lá. É o Cascão aquele ali? É, pô. Ele ali é o Cascão, viado. Você quer pregar bala no carro do cara? Tá, tipo, maluco? Você quer morrer, pô? Ô, meu irmão, quase que eu preguei bala no Cascão então, viado. Você, mano, na moral, pensa tá comigo, maluco, viado. Pensa comigo. Vocês acabaram de falar que nós estamos em guerra. Vocês acabaram de falar isso. Aí do nada, mano, aparece um carro ali parado, ali pretão, ficou olhando aqui pra nós aqui um tempão. Ele tá ali tem mais de 15 minutos, viado. O que que ele tá fazendo aqui, sendo que ele não aparece? Ele tá fazendo ali o seguinte, ele tá te vigiando, hein? Fica esperto. Que a você morre aí. Tá aí, mano. Ficando, mas aí você tem que ficar ligeiro aí com o cara aí, tá ligado? Ele tá te vigiando, não mosca não, hein? Caralho, viado, na moral, parada. Não tá... baixa agora não. A parada tá sinistra, viado. A parada tá sinistra. Aí, mano, ó. Se ele vê que você... Aí a favela toda tá sabendo que você arregou lá no bagulho lá, viu? Ô, mano, para de falar isso aí, mano. Para de falar isso aí, mano. Aí, na moral, posso mandar real pra tu? Tá na hora de trabalhar já, né, viado? Tô aqui no meu posto. Deixa o menorzinho do óculos aqui, ó. E você vai lá, mano, vender lá na porta da padaria lá, tá ligado, mano? Que o ponto lá tá vazio, o outro moleque deu caô hoje de novo. Vai lá na porta da padaria vender lá, tá ligado? Que direto vai lá comprador lá, mano. Beleza, pô, tem que passar com aquele moleque depois, hein? Pode crer, tem que passar pro Cascão, né? Só eu que me ferro, mano. Passa pro Cascão isso aí, mano, não tenho contato com o Cascão, não. Beleza, tô indo lá, valeu. Falou, viado, tamo junto aí, mano. Caraca, mano, agora ficar aqui a noite inteira, né, doidão? É o jeito, né? Trampar, né, viado? É, milzinho, né? milzinho no bolso, nós tá como? Amanhã tá, no hein, baile. Tá, hein? Tá meio estranho, viado. Por quê? Sei lá, você tá meio... Tá ligado? Tô ligado, mano. Vamos ficar na contenção aí, viado. Aí, mano, na moral, você podia comprar um lanche pra nós, hein, viado? Um x-tudo, sei lá. Ah, por que logo eu? Ah, sei lá, mano. Pô, aqui é meu trabalho, eu tenho que ficar aqui, né, viado? O tempo todo, mano. Eu também, mas aí, não tem dinheiro não, tá ligado? Ah, os caras estão sentando pipoca aí, mano. Será que tá acontecendo o que aí? Sei lá. Será que tá mano, que bagulho aí? É esse aí, mano? Tiroteio. Eita, mano, sou um cara de outra favela, viado. Sou um cara de... Olha o fogueteiro aí, mano. Sou um cara de outra favela, viado. Menor, cuidado, não entra na frente do tiro não, viado. Será que só tinha esses, mano? Que porra é essa, mano? Invadiram a favela aqui? Deixa eu descer aqui. Ai, caramba. Eita, mano, que isso, velho? Aqui é isso aqui, ó. Eita. Bota a cara aí, viado. Bota a cara aí. Quem são esses caras aí, ô? Quem são esses caras que você conhece, viado? Deve ser os caras da outra favela, lá do outro lado, lá. Mano do céu, o que eles estão invadindo aqui, mano? É os caras que vocês falaram que tá em guerra, mano? É esses aí mesmo. Vai tomar pipoca. Então bota a cara então, viado. Bota a cara então. Caraca, meu irmão, na moral, mano. Eu tenho que provar meu valor agora, mano. Caraca, tem muita gente ali, mano. Tem muita gente ali, mano. Olha lá, os caras passando lá, ó. Tomou. Olha o tanto de gente aqui, mano. Fica esperto, menor. Cuidado com essa 12 aí, mano. Pega uma arma no chão aí, menor. Essa 12 não alcança não, viado. Os caras ali, mano. Os caras tão ali no cantinho ali, viado. Eita, mano. Aí, ó.
Caraca, mano, os caras vieram em peso pra tomar a favela, hein? Aí, não vai ser hoje não. Vai levantar não, velho. Vai levantar não. Ai, mano, que merda, velho. Aí tem um aqui que tá perto. Ali os caras ali, os caras ali, os caras ali, mano. Ó o carro deles ali, o vermelho ali, ó o carro deles ali, vermelho ali, mano. Esse carro não é nosso aqui não, viado. Caralho, mano, ó o outro correndo lá, tomou, viado. Sai daí, sai daí, sai daí, menor. O carro é deles, viado, o carro é deles, o carro é deles. Olha o otário ali, mano, ó, o otário ali dentro do bar, viado. Tá pensando que vai enganar nós. Bota a cara, viado. Vocês não são sinistrão, bota a cara aí que eu quero ver, mano. Bora, menor, avança, avança, menor. Tô avançando, mano. Tá o doidão aqui, ó. Tem que chamar reforço. Tô avançando, vambora, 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 vambora. Aqui o cara aqui, mano. Tem que chamar reforço, tem que chamar reforço. Aí. Que reforço, mano. Que reforço. Não tem tempo pra chamar reforço, não. Os caras já estão invadindo já, mano. Outro carro deles aqui, ó. Olha a caixa baixa lá. É doido, qual é? Tá tirando aí. Tem gente aqui, mano. Tem gente aqui, mano. Caralho, mano. Eles empestearam a favela, viado. Empestearam a favela, viado. Mas eu achei que ia ter mais, eu achei que ia ter mais. Porra, mano, a gente matou mais de 20 já, menor. Tá ficando doido, mano. Olha o tanto de gente aí, velho. Aqui, ó, tem gente aqui, tem gente aqui. Eita, mano. Tem gente aqui, menor. Cuidado, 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 cuidado. Tomou na lata, parceiro. Ali, debaixo ali, ó. Porra, menor, tá tirando, menor. Ai, menor, tomou tiro, tomou tiro. Raspou na perna. Calma aí, menor, calma aí, menor, calma aí, menor. Tem gente aqui, mano. Tem gente aqui, tem gente aqui, ó. Caralho, o fogueteiro mandou o foguete, mas não veio ninguém, viado. É, falei isso, esses caras. Ai, mano. Acho que finalizou, viado. Vamos analisar, viado. Vamos ver se tem alguém vivo. Pera aí, menor. Tô vendo um tiro na perna aqui, eu acho. Vamos analisar, viado. Vamos ver se tem alguém vivo, viado. Deixa eu ver aqui, mano. Tá vivo não, tá vivo não. Se tiver algum, já aceito aço. Se tiver algum, já era, velho. Vai pra vala. Tem uma motinha aqui, velho. Motinha também foi pra vala. Aí, guarda a moto, velho. Guarda a moto, que a moto é nossa agora, tá ligado? Aqui, tem um vivo, tem um outro aqui, ó. Tem um meio que vive morto aqui, ó. Cadê, viado? Atrás do carro aqui. Tá escondido? Aí, abaixa a arma aí, vagabundo. Doidão. Safado. Calma aí, velho, porra. Aí, doidão. Aí, rapaz. Aí, ô, fila da puta. Na moral, viado. Na moral, você tá tirando, viado. Quem mandou você aqui? Aí, doidão. Negócio é o seguinte. Sua conta não, tá ligado? Você aí, que para direito. Não é da minha conta, você tá ficando doido, viado. Você tá ficando doido, viado. Calma aí, tiozão. Calma aí, tiozão. Na moral aí, ó. Eu tô na contenção aqui na noite aqui, doidão. Você tá achando o quê? Que é você pra chegar aqui e invadir a favela aqui do Cascão? Você tá ficando doido, viado? Doido. Isso aqui nós estamos amando dos caras aí, tá ligado? Só que não interessa, doidão, não interessa. Agora segue o rumo ali, ó. Segue o rumo ali que o Cascão quer falar com você agora, mano. É, você quer prefere morrer agora, mano? Vai, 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 segue o rumo aí, doidão. Segue o rumo. Calma aí. Os caras tá tirando, viado. Você viu o que que deu, né, mano? Invadir a favela, você viu o que que deu, né? Aí, menor, guarda. Vai indo, vai indo, vai indo pra lá, vai indo pra lá, mano. Aí, ô, menor, faz o seguinte. Eita, menor. Que porra é essa, viado? Sabe pilotar, não? Vem lá, viado. Caralho, menor é doido, velho. Tomou um capote ali sinistro. Aí, doidão. Ô, menor, fala com o Cascão lá, viado, que nós capturamos um, viado. Demorou, não corre não, lá. Viado. Não corre não, você quer tomar no pé? Quer tomar no pé? Corre não, doidão. Segue ali, ó. Segue ali, ó. Segue ali pro fundo lá. Paga de louco, ai. Eu tô pagando de louco? Eu tô pagando de louco, você vai ver o que eu vou fazer contigo, mano. Vai ver o que eu vou fazer contigo. Cuidado aí, mano. Otário. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva aqui no canal, mano. E é isso aí, mano. Vamos bater 2 milhões, beleza? E bater 20 mil likes aqui, mano. 20 mil likes no Vida do Crime, beleza? O canal da galera que participou vai estar na descrição. Passem lá, mano, que eles também trazem esse tipo de conteúdo, beleza? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima.